circuito das frutas das cidades da região de Campinas é uma festa de cores, aromas e sabores. Tem a festa do figo de Valinhos, da uva em Nobeira e Vinhedo, e a festa do morango em Monte Alegre do Sul. Circuito das frutas do interior de São Paulo. Uma delícia para ser saboreada o ano todo.